Burkina Faso de Ibrahim Traoré, Mali e Togo vão receber combustível do Níger. Burkina Faso, Mali e Togo vão receber combustível do Níger. E sabe por que isso é importante? Pessoal, nós temos aqui Ibrahim Traoré, presidente do Burkina Faso. E aqui nós temos General Tchiani, que é o líder da junta militar do Níger. E aqui nós temos Assimi Goïta, que é o líder do Mali. O que acontece é que, em meio às sanções que estão acontecendo de países africanos e do Ocidente, Burkina Faso, Mali e Togo vão receber combustíveis vindo do Níger. Reparem só. Como parte da nossa cooperação com Burkina Faso, Mali e Togo, e para aliviar a atual crise de estoque de diesel ou gasóleo, peço-lhe que disponibilize 10 mil metros cúbicos de gasóleo para um destes três países, respectivamente em outubro para Burkina Faso de Ibrahim Traoré, em novembro para o Mali de Assimi Goïta e em dezembro para o Togo, que também é outro país, agora vai receber combustíveis do Níger. O Níger é um país estrategicamente localizado. Eles têm petróleo e também têm refinaria de petróleo, reparem só. Nós em Angola temos a construção de refinarias nesse momento em Cabinda e, se a memória não me falha, em Benguela. A de Cabinda já era para ser completada, mas até hoje não se completou. Isso aqui é já uma coisa mais política, que está lá ao cargo do governo. Mas nós precisamos de refinarias mesmo, com a máxima urgência. Como o Níger tem uma refinaria, e essa refinaria, adivinha se foi construída com a ajuda de quem? Com a ajuda da China, não da França. Reparem que a China é que teve que ir para o Níger investir bilhões e bilhões de dólares para a construção de uma refinaria e para ajudar os nigerinos a começar a explorar o petróleo local. Porque antes da refinaria, acontecia no Níger aquilo que acontece em Angola, que é, se produz o petróleo, se manda para fora e depois tu tens que ir lá para comprar o petróleo refinado. Mas agora no Níger é diferente, porque as produções de petróleo no Níger já começaram desde a época de 1970, mas só em 2008, 2011, é que começaram a produzir em larga escala, porque houve intervenção do governo da China. Franceses nem sequer uma refinaria estavam conseguindo construir no Níger, estavam roubando do petróleo para levar para a França, mas pronto, esse é um tema para um outro vídeo. Os chineses investiram forte na construção de refinaria, e eles têm 60% do shareholders das ações, 60% das ações em português, né? Eles têm 60% das ações da refinaria do Níger. Epa, isso aqui já é um pouquinho discutível, né? 60% eu acho que para uma estatal, mas como eles não tinham nada, eles tinham mesmo que ceder, mas pronto, isso é um tema para um outro vídeo. Como os chineses têm 60% da refinaria, claro, eles ficam lá com os lucros, mas os nigerinos, eles têm tirado muito proveito disso, porque a maior parte do petróleo que eles produzem é utilizado para consumo local ou consumo doméstico, além, claro, de mandarem também uma parte para a China, porque a China é um país que não tem segurança energética. A China produz muito, mas não tem energia suficiente para toda essa produção que ela precisa. Então a China precisa de combustível ou energia de vários países, como Angola, nós pagamos combustível para a China em forma de dívida, né? E também da Rússia e vários países ao redor do mundo. O Níger também é um desses países. E no caso do Níger em específico, eles utilizam combustível para produção local, mas agora também vão agora utilizar para enviar para países parceiros. Porque nesse momento, o Burkina Faso está sancionado, o Mali também está sancionado. Eles não podem comprar combustível de potências estrangeiras, não podem comprar combustível de vários outros países africanos que fazem parte da CDAO. Então, reparem que países fazem parte da CDAO. Não podem vender combustível para Burkina Faso de Ibrahim Traoré ou para um outro país que está, nesse momento, ou fez golpe de Estado, porque eles estão em embargo econômico da própria CDAO, que está a servir, claro, seus mestres lá da França. Mas, por causa disso, o Níger, como tem combustível e tem refinaria, eles agora estão a dar suporte para esses países, porque, nesse momento, existe uma escassez
de combustível no Burkina Faso e em outros países por causa dessas sanções. E para evitar o encarecimento desses produtos, né? Porque quando há escassez, o valor aumenta muitas das vezes. Então, o Níger está lá para dar uma força. Mas uma surpresa que nós temos aqui é o Togo, porque Mali e Burkina Faso, isso nós já esperávamos, né? Mas o Togo é que é uma surpresa. Por que é que o Togo ainda continua a fazer negócios com o Burkina Faso de Ibrahim Traoré e também com o Níger? Reparem. Esse homem que está aqui, ele se chama Faure Gnassingbé. Ele é o presidente do Togo. E Togo é uma nação que não deu sanções para Burkina Faso e para o Níger. É o presidente que está aqui, apesar dele ser um fantoche, né, da França, assim como o pai dele, porque o pai dele, que é o pai, Gnassingbé, o pai, né, ele governou desde 1977, se a memória não me falha, até 2005. Então foram aí quase 30 anos de governação do pai, e ele está no poder desde 2005 até os dias de hoje. Então reparem que o Togo, ele, o pai dele nesse caso, né, matou Silvano nos Olímpicos, a mandato da França, governou e agora está lá o filho. Eu falo sobre isso no meu livro 11 Pragas Francesas em África, que você pode baixar gratuitamente na minha bio. Quem já baixou e está lendo, já viu talvez essa parte lá no livro. E ele não foi estúpido o suficiente de aplicar sanções para o Níger ou para Burkina Faso, porque apesar dele ser fantoche da França, ele reconhece que precisa do apoio de países como o Níger para manter a economia do Togo funcional. Então, por causa disso, ele não colocou embargo, ele continua a fazer transações normalmente. Eu acho que o Togo é o único país nesse momento que faz parte da CEDEAO que não aplicou sanções econômicas contra países que fizeram golpe de Estado. Não aplicou sanções para Burkina Faso, nem para a Guiné, nesse caso, né? E muito menos para o Níger, que tem uma refinaria e vende combustível. Então, ele reconheceu e ainda continua a fazer transações com o Níger. Isso é muito bom. Nesse momento, quer dizer que, em termos da matriz energética desses países que fazem parte da região do Sahel, eles vão agora até depender muito do Níger, né? Porque os países vizinhos que têm refinaria, como a Nigéria, por exemplo, que construiu recentemente a refinaria do Aliko Dangote, né, que é o homem mais rico de África, eles aplicaram sanções para o Níger, então, e outros países, né, aplicaram sanções para Burkina Faso de Ibrahim Traoré, e a Nigéria não pode vender combustível para esses países, porque a Nigéria está, nesse momento, a liderar a CEDEAO para não fazerem transações com esses países que aplicaram golpes de Estado, né? Mas pronto, vai entender. Mas isso é muito bom porque Níger agora vai estar lá dar suporte e tomara, claro, que dentro em breve esses países se tornem seguramente ou tenham segurança energética com a construção das centrais nucleares que vão fazer em parceria com a Rússia. Comenta aqui embaixo do seu ponto de vista sobre o Níger estar fornecendo energia para esses países que fazem parte da região do Sahel, né? Para Burkina Faso de Ibrahim Traoré, para o Togo, que não aplicou sanções e está nesse momento, né? Ainda continua mandando da França, mas prontos, não aplicou sanções. E também para o Mali de Assimi Goïta. Comenta aqui embaixo, eu quero ouvir o teu ponto de vista. Se inscreva no meu canal do YouTube, o link está na minha bio. E baixe meu livro, 11 Pragas França em África, gratuitamente também na minha bio, entrando no meu canal do WhatsApp. Se inscreva no meu canal do YouTube também, está tudo na minha bio, E me siga aqui no TikTok. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço a todos e até a próxima.